Pegou. Pegou e pegou bonito. Pegou e pegou bonito, galera. Crazy Mover aí, ó. E trairinha bruta. Colocou o Crazy Mover todo na boca, irmão. E aí é só fisgar. Top. Vamos tirar ela aqui, ó. Crazy Mover. Isso é camalesma, galera. Você não conhece ainda os produtos da camalesma? Então entra no site lá, galera. É www.camalesma.com. Olha, galera, esse é o Crazy Mover aí, ó. 11 centímetros, top demais. Na cor osso. E aí a trairinha lindona. Beleza? Trairona bruta aí, ó. Vamos fazer a soltura no Crazy Mover, galera. Foi embora, vamos atrás demais. Tá aqui a isca soft aí do Camalesma, Crazy Mover, top demais, galera. Aê, rapaz, aê, galera, Crazy Mover. Ah, moleque. E aí, galera, trairinha bonitinha aí, ó. No Crazy Mover aí. Camalesma. Fazer a soltura dela aqui. Mandar ela pra vida. Foi-se embora. É isso aí, galera. Essa aqui é Crazy Mover do Camalesma, galera. Eita, isquinha boa. Essa isquinha aqui atrai muito a traíra, viu? Entra lá no site lá, galera, www.camalesma.com e adquira já as suas iscas aí, ó. Bateu outra, bateu outra e ficou, galera. Escapou-se, galera. Foi-se embora. Eita, coisa boa. Crazy Mover, galera. Top demais. Crazy Mover, galera, ó. Uma isca pequena. Meu amigo, tem que se usar o Shock Leader, galera. É essencial usar o Shock Leader. Tá? Porque senão você vai acabar perdendo muita traíra, tá bom? Uma isca pequena aqui, ó, anzol 2/0 aí, offset do Camalesma mesmo. Você encontra tudo lá, só entrar no site lá, www.camalesma.com, beleza? Vamos lá, atrás demais. Bateu, bateu, ficou. Crazy Mover. Crazy Mover, galera. Que top. Sensacional, galera. Sensacional. Crazy Mover nelas, galera. Eita, esquinha que dá trabalho, galera. Olha, linda. Galera, tá aí, ó. Crazy Mover aí, ó. Camalesma. Sensacional. Aquilo que eu falo pra vocês, uma isca pequena. Essa traíra já põe direto na boca, meu amigo. Aí é só fisgar. Show de bola, viu? Perca tempo não, galera. Adquira já as suas iscas aí do Camalesma, galera. Entra no site lá, www.camalesma.com, tá? E adquira as suas iscas. Sensacional aí. Sua pescaria vai ser um show. Traíra bruta. Pequena, mas bruta, viu, galera? Sensacional. Fazer a soltura dela daqui mesmo, que aqui é alto. Ó, foi-se embora.